cursos cortos y charlas alrededor de todo el mundo. El tema que presentaré el día de hoy se denomina visión computacional en la producción de ganado de carne. Adelante, doctor, lo escuchamos. Pues bien, ahí ven uh, la presentación. Sí, se logra visualizar. Perfecto. Uh, buen día a todos. Gostaria de iniciar agradecendo a invitação para participar do simpósio. É muito gosto para mim. Eh, me gostaria mais ir a Peru, mas dadas as circunstâncias, agora tudo é virtual. Eh, desafortunadamente, não hablo espanhol, mas hablo português. Então, vou mesclar português com espanhol num tipo de portunhol. E os slides estão em inglês, para aqueles que não, que não, não entendem espanhol ou português. E creio que dá para dá seguir a, a apresentação. É... Pois bem, vamos. Falar de visão computacional em produção animal e mais especificamente em, em, em ganaderia de corte. Tenho aqui um, uma ilustração mostrando como é complexa a produção animal, com todos esses estágios eh, antes de, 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 de harvest eh, e depois. E quantos quantos fatores eh, envolvidos e eh, o componente genético e o componente ambiental. E notem que, em muitas fases da, da, da cria, eh, usamos a visão, fazemos decisões de manejo, por exemplo, eh, e de harvest, baseado no, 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 na, na visão e, e no nosso julgamento. É, nossa apreciação visual. Então, assim, vemos se o, o, os, os animais estão crescendo bem, se estão engordando bem, se estão é, se comportando bem, não estão com doença, por exemplo, e, e depois fazemos classificação e, e body condition score. E classificação de carcaças e tudo baseado em, em visão. Então, hoje eu quero mostrar, hoje quero mostrar como podemos usar sensores, câmaras e com, computer vision, visão computacional, para nos eh, auxiliar nessas decisões. Então, eu começarei com, a, com uma introdução, uma pequena, uma breve dis, discussão sobre tecnologias de, de, de sensores né? e depois especificamente em, em visão computacional que seria um tipo de sensor específico que são as câmeras de diferentes tipos de câmeras diferentes tecnologias como vou mencionar e depois temos temos que ter os algoritmos computacionais para interpretar as imagens e, e, e nos propiciar a informação que, que necessitamos que queremos. E depois vou apresentar duas, duas ferramentas que estamos trabalhando na Universidade de Wisconsin. Uma para manejo de, de comida, de alimentação em bovinos. E a outra para a predição de peso e, e, e também de acabamento de terminação, terminação de, de gado de corte, de ganado, ganado de corte pois bem eu disse que existem esses diversas tecnologias de sensores que usamos sensores para imagem que é o que discutiremos hoje é, sensores para motion por exemplo para é, como um acelerômetro é, para monitorarmos a, o comportamento de alimentar ou, ou de, de comportamento durante o dia dos animais podemos usar sensores de som como microfones como eh, para eh, detectar por exemplo eh, ruídos como tosse como um indicativo de doença respiratória e assim por diante existem muitos sensores e isso nos possibilita o desenvolvimento desses sistemas automáticos de eh, de recording, né, de, de, de mensuração dessas características, 24 horas por dia, sem cansar, sem é, holiday, nada. É um num contexto de robotics e depois de machine learning, artificial intelligence, para analisar os dados. Né? Em genética, usamos muito, em melhoramento genético, usamos esses sensores num contexto de fenotipagem, de alta resolução e, e, e high throughput e para podermos selecionar novos novas características ou características que são difíceis de mensurar então com essa tecnologia podemos e depois agora no manejo como em, em, em precision livestock ou agricultura de precisão é, podemos usar também os mesmos sensores, mas não num contexto de seleção animal, pelo de decisão de, de, de manejo, por exemplo. É, gostaria de é, lembrar los que com visão computacional hoje fazemos coisas que são formidáveis, né Por exemplo, desenvolvimento de, de carros autônomos que com câmeras Seguiam e também é, se alertam com a presença de objetos do lado e já estamos bem avançados com isso. Já temos carros, coches eh, no, nas ruas eh, andando sem um, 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 um motorista. E, e em breve isso está, já vai estar comercialmente disponível, né? Outras aplicações, por exemplo, se usa muito monitorando. As pessoas em que em que tenda vão que se saem de tenda A se vão para a tenda B ou C ou por exemplo não sei se se recordam nessa na maratona de, de, de Boston que este que teve aquela uma explosão é, foram dois indivíduos dois irmãos que estavam com um backpack e trouxeram bombas e colocaram no chão e foi com câmeras e vi, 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 monitorando o comportamento das pessoas, quem tinha bold, bolsas, like backpack, quem pôs no chão e depois face recognition, né? E detectaram e, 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 e encontraram os, os dois irmãos, né? Bem, é exatamente isso esse tipo de tecnologia que queremos é, implementar em, em agricultura de precisão isso está sendo feito em, em, com diferentes espécies de plantas e, e animais. E no nosso caso, no nosso laboratório, trabalhamos com diferentes espécies animais, bovinos, ganado, ganado de corte e de leite, é, com é, aves, peixes e, e, e cerdos também. E trabalhamos com peso corpóreo com Body Condition Score, classificação de carcaças, monitorando o, o, o Feed Bank, como vou discutir hoje, e outras tantas, várias, muitas uh, aplicações. Temos várias uh, diferentes tecnologias de, de câmaras, e aqui mostro três que estamos utilizando com, mais intensivamente. Esta RGB, é red, green and blue, é como é, o rojo, o ve verde e azul. Eh, é, a, é a câmera comum que temos no nosso cell phone, no que sacamos fotos, e tem muita utilidade, por exemplo, fazemos eh, animal like ID, identification, identi identificação de, de animais, por exemplo, de host, en, eh, ganado holandês. Porque, como tem diferentes cores, conseguimos facilmente determinar os animais. Depois temos câmeras termais, por exemplo, para verificarmos o, o, a temperatura dos objetos, então, muito utilizado para ver se te, te tem, por exemplo, fiebre em, em animais, para determinar doença, detectar doença. E outra que, que eu vou mostrar hoje aqui, muito interessante, é uma câmera tridimensional, né? três dimensões e aqui temos quatro animais e, e podemos eh, ter uma ideia de volume e altura e assim por diante. Estas câmeras que utilizamos para eh, predizer o peso de, e condição corpórea de, de animais. A câmera 3D, o que ela como funciona, é, é interessante, existem Diferentes tecnologias, por exemplo, essa Time of Flight, ou a LIDAR, é, basicamente, ela emite uma luz e vem quanto tempo é, foi necessário para retorno desse sinal. Quanto mais rápido, mais próximo está, quanto mais distante, mais demora. É, é muito sensível, é, sensível, sei, é sensível e. É interessante e cada pixel da imagem é então a distância da câmera ao objeto mais próximo. Perfeito. Então imaginem neste este brinquedo de, de, de ninhos é, é, é muito parecido com muito semelhante com a, uma uma imagem 3D onde cada pixel vai dar a distância da câmera ao objeto e se você faz o inverso então se, quanto mais cerca de quanto mais se você faz a distância da câmera ao solo por exemplo ma, menos a distância do objeto ao ao à câmera o, o que o que resta é exatamente a a, a dimensão do objeto ok e depois temos diferentes aplicações de, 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 de computer vision, por exemplo, classificação ou segmentação ou detecção de objetos. Muitas vezes queremos simplesmente classificar, por exemplo, se temos um, um animal, um, um, uma vaca na imagem, ou não temos uma vaca, ou queremos classificar se é um, um, um perro ou um gato, ou depois. Muitas vezes queremos fazer segmentação e determinar quais são os pixels que, que pertencem ao, ao, ao animal e assim por diante. E aí existem outras ferramentas estatísticas de, e, e computacionais específicas para cada, é, cada é, objetivo que temos. Né? Pois bem, vou rapidamente comentar nessas duas ferramentas que estamos trabalhando. Uma, a primeira, para manejo de, de, de feedback, eh, tanto para ganado de corte como ganado de leite, e como sabem, a alimentação, alimentação de, de ganado e de cerdos e de, de aves também, é, corresponde por mais de dois por terços de, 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 de todo custo variável de produção. Então, um bom manejo, um óptimo manejo da de, de, de comida é essencial para o, a, o lucro do produtor e a sustainability do, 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 do processo de produção e Podemos pensar até no, no diminuir o, o, o impacto ambiental, porque de, queremos diminuir a, o desperdício de, de comida. Já só para que tenham uma, uma ideia, com valores aqui dos Estados Unidos, é, o custo diário para cada cabeça num feedlot é de 2,5 dólares. Na média, né? E a comida somente já dá 2 dólares por dia, tá? 70% por 80% do custo. Então, se imaginar um confinamento de 3 ou quatro meses, 120 dias, dá 240 dólares por, por animal, né? E, o, e muita pesquisa, muita pes eh, investigação mostra que os gastos com um, um um manejo não ó, ótimo de da comida, traz prejuízos de algo em torno de 10%. Por exemplo, nesse nesse artigo aqui, é estimaram em 22 dólares por cabeça, tá? Como é o manejo de comida hoje numa num feedlot? É inspeção visual, é um indivíduo treinado que de manhã tem temprano, você vai na cada um dos de, de pens e faz um, um assessment e decide se necessita aumentar ou diminuir um pouco a comida. Então, é um processo demorado. Imaginem que se temos 5 mil, 10 mil, muitas vezes 30, 40 mil animais, são 300 pens, não é? Sensível, é, e é labor intensive caminhar ou vá com uma motocicleta ou um coche, olhando todos os pens e decidindo o que fazer com cada um deles. E aí está um, o, o truck esperando a decisão para fazer o delivery da, da comida. Né? Então, esse indivíduo treinado. Ele dá um score para cada um dos bancos e, baseado no score, decide se necessita alimentar a comida, se mantém a mesma ou se diminui. Então, vocês têm aqui um problema que é um visual assessment, com toda a, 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 a subjetividade temos a dependência de um indivíduo treinado, que claro, pode estar doente um dia, tem holiday, tem muitas tem um custo também mantê-lo. A informação muitas vezes é bem rudimentar, a a transferência de informação, muitas vezes o indivíduo está anotando no papel e depois vai no computador e aí sai o sinal para o mixing e o truck fazer o delivery, né? Ou às vezes ele tem que digitar. Então, tem que dirigir, manejar e, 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 e entrar os dados num no, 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 no tablet. Tá? Então, é claro que temos aqui um problema de suboptimal management. Podemos ter waste of, disease, eh, of, of eh, comida, em algum caso, e podemos ter eh, diminuição de performance se temos pouca comida em outros casos o que desenvolvemos é um sistema de câmeras com painel solar e bateria de maneira que podemos instalar isso em, em, em feedlots em, em áreas mais remotas e as imagens são transferidas para um computador central usando wi-fi ou radio transmission e depois desse computador eh, vai para o cloud é, por cell phone ou, ou qualquer. ou internet. Então, temos agora imagens periódicas, podemos ter a cada minuto, a cada 15 minutos ou a cada hora, como queremos. E ali temos. É, agora entra um algoritmo de visão computacional para estimar a quantidade de comida no, no banco. Então, este é um componente que temos. O outro é o comportamento animal. O, também usamos algoritmos para é, estimar a quantidade de animais que estão se alimentando ou esperando a comida chegar. E combinamos isso também com forecast, com a previsão, previsão de, de, do tempo, de, do dia. Um dia muito calente, ou muito frio, ou muito ventoso, os animais comem menos. Então, baseado nesses três componentes de quanta comida restou do dia anterior, qual o comportamento alimentar dos animais e qual a previsão de tempo do, para o dia, fazemos tomamos a decisão de quanto a comida de, de colocar em cada um dos pés. É então, aqui temos um exemplo com o sistema de, de que chamamos de bankscan com câmeras, o painel solar e a bateria. E depois eh, temos eh, cada dia de manhã, para cada para cada eh, pen temos essa decisão de, de quanto fazer, se aumentamos em 2%, 5%, ou diminuímos ou mantenemos a mesma quantidade de comida. E depois o fazendeiro Pode também olhar o dashboard e ter uma ideia geral de como está indo quanta comida foi delivered em cada pen nos últimos dias e como andam as coisas. Este é um componente, quanto animal, ah, o manejo alimentar é fundamental para, para o sucesso da produção. E a outro, o outro é monitorar o crescimento dos animais. O que se hace hoje, na maioria dos casos no feedlot, é nós pesamos os animais na entrada e depois tomamos a decisão de quando fazer o abate visualmente e também tendo em conta o preço da carne, o preço da comida. E, e aí sim podemos pesar os animais na saída. Muitas vezes pesamos loads, truck loads e muitas vezes pesamos somente no no abatedouro, tá? Então, vocês temos um peso na entrada e muitas e às vezes um peso na saída e nada é intermediário, né? E então, a decisão de novo, a decisão de, do abate é empírico, visual e, e, e não e não óptimo. Então, estamos trabalhando com uma, um outro tool, outra ferramenta para tradição de peso num... todo dia. E aqui usamos uma câmera de três dimensões, de 3D image. E instalamos a, as câmeras é, arriba da água, do tanque de água. Quando o animal vem, todos eles têm o RFID, um high resolution. Uh, high frequency, ultra high frequency uh, RFID. Então a, a antena detecta que animal está aí tomando água e já aciona uh, a câmera para sacar uma imagem. E a imagem e a identificação de animal vão para o computador. Uh, lá nós temos a, a, o computer, o machine learning, que processa a imagem faz a determinação do animal, a segmentação e a predição do peso dele. De tá? Então, aqui, essa, essa imagem com colores é, na verdade, uma imagem 3D. A cor é, é só uma ilustração. O azul é, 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 é mais, mais, mais cerca da câmera e o roxo é mais, mais longe. E de, depois que fazemos a segmentação, Sacamos os pixels de animal e de background. Podemos fazer medidas, por exemplo, da de, de área de cor, de, de cor corpórea, eh, o comprimento, ancho e, e, e largo, e a altura e o volume também do animal. E a partir disso, já treinamos. Temos o algoritmo, onde treinamos uma, uma máquina para fazer a predição do peso. Teníamos peso e imagens, treinamos o um modelo, e agora com as imagens, fazemos as imagens de novos animais, fazemos a predição do, do peso. Iniciamos esse tipo de, de pesquisa, de, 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 de investigação com cerdos, e este artigo saiu há dois anos atrás, e depois aplicamos para bovinos ganados de, de corte também. E utilizamos para várias é, fases de crescimento, é, desmame, destete, é, feedlot no início e, e, e término, e a fase e o crescimento como um todo. Muito boa a E utilizamos diferentes é, machine learning, aprendizado de máquina. Esse é Neuronetwork, esse é Partial least squares, laço e mais tradicional multiple linear regression. E aqui estão os R2, e vemos que Neuronet apresentou um R2 um quadrado da correlação de predito com observado bastante bem. Então, aqui é um feedlot eh, em Brasil que tem, que tem o, o bank scan, para monitorar la, o manejo alimentar, e aqui é o sistema de, de pesagem. Então, sistema temos as antenas aqui para os dois lados da la água aqui. O animal pode ver, tem eh, animais neste pen e de outro pen, e de, de que lado venha aciona, e aqui temos as câmeras 3D para os dois lados. E de novo painel solar e bateria. Então, aqui um outro exemplo: o animal que está aí cerca da água. Sacamos fotos e depois selecionamos uma boa foto, todo automático, tudo usando algoritmo de máquina, aprendizado de máquina, e fazemos a segmentação. E aqui temos então a reconstrução reconstrução do, do, do corpo do animal e a predição do peso e do acabamento também esse é um artigo publicado no ano passado se tem interesse esse se é com, com um ganado de corte pois bem creio que estou exatamente na, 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 na hora então vocês para terminar é, mostrei aqui duas ferramentas que estamos desenvolvendo é, outras tantas aplicações podemos estamos interessados e já estamos começando a trabalhar como por exemplo detecção de doença por exemplo quando monitoramos o comportamento animal e aí vemos que tem um animal que está letárgico e necessita é, um veterinário é, checá-lo é, consumo alimentar individual é outra é outro ob objetivo que temos, é muito mais complexo por enquanto trabalhamos em termos de consumo alimentar trabalhamos com grupos e animais, pero combinando animal identification e consumo podemos também desenvolver ferramentas para monitorar o consumo individual classificação de carcaças e, e, e qualidade de da carne outra aplica, outra área de aplicação muito interessante e tudo isso Está crescendo e, e, e cada vez vamos ver mais nas, nas, nas fincas, porque o preço vai caindo, a tecnologia fica mais acessível, eh, internet e, e, telefone, e sinal de, de celular cada vez mais eh, chegando às áreas rurais, e equipamentos também, tem muitos equipamentos que funcionam muito bem indoors dentro de uma casa, mas a fora é diferente. E quando vai para uma finca e animais que são curiosos ou que são fortes, temos que pensar também em equipamento que seja apropriado para eh, aplicação no campo. Muito bem, é isso que eu, eu gostaria de falar e fico à disposição para perguntas. muchas gracias bien excelente muchas gracias doctor por su presentación este ahora pasamos a la ronda de preguntas de repente algún participante tuviera alguna consulta dejamos un periodo de dos o tres minutos para que dejen sus consultas o preguntas en el A ver, acá tenemos una, una consulta. Eh, ¿Cuánto tiempo toma implementar estas tecnologías en un rebaño? ¿Cuánto tiempo eh, para, para desenvolver? O... Para implementar estas tecnologías que usted ha, ha indicado, ¿no? Lo que es este la agricultura de precisión, ¿verdad? Eh, creo que. No, no sé si entendí bien la pregunta, pero. são diferentes tecnologias e as tecnologias estão em, em estágios diferentes de, de desenvolvimento. Muitas coisas já estão muito próximas. Por exemplo, eh, este sistema de, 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 de monitorar ou de manejo de, de alimentação já, já, já eh, nosso sistema está bem avançado. Já temos implementado em, em, em três eh, fincas, por exemplo. E, e para ganado de leite também existem empresas é, já fornecendo esse tipo de serviço. É, e outras já são coisas mais é, que estão ainda nas universidades, em, em estágio de pesquisa. Né? Mas, sim, tem, muita, tem coisas já estão uh, disponíveis para, para, para implementar no campo. Excelente, doctor. Muchas gracias por su participación. Le agradecemos en nombre del, de los proyectos que están disertando este, este simposio y pasaríamos al siguiente ponente. Muchas gracias. Muchas gracias. Bien, continuando con el ciclo de ponencias, en hoy el tercer día eh, que nos encontramos en el simposio internacional, continuaríamos con el doctor Mitke Brandao. El doctor es licenciado en veterinaria por la Universidad Federal Fluminense y cuenta con un posgrado de la Universidad Federal de Labras en Producción Animal y Ganadería Lechera. Actualmente es profesor en la Universidad Federal de Acre y cuenta con un máster en desarrollo regional y sostenibilidad. Eh, también cuenta con un doctorado en ciencias veterinarias por la Universidad Federal de Labras. Tiene experiencia en medicina veterinaria y zootecnia, con énfasis en producción animal, desempeñándose en los siguientes temas: manejo de sistemas de producción ganadera, planificación del lato herramientas de manejo, costos de producción, análisis de rentabilidad, factibilidad económica de tecnologías e impacto económico de enfermedades, así como producción ganadera. Participó en decenas de congresos y eventos científicos y es asesor de estudiantes de posgrado, pregrado, pasantías y estudiantes en actividad vivencial que actualmente se encuentran en su universidad. ¿no? Participó en varias juntas examinadoras. Y también es el coordinador de varios proyectos de investigación y actividades de extensión rural. El tema que presentará el día de hoy se denomina manejo intensivo de pastos y su costo. Lo invitamos al doctor a realizar su presentación. Adelante, por favor. Buenos días, buenas tardes. Aquí estamos en, en Brasil. La Peso disculpas por la. A apresentação em, em, em português, não hablo, hablo espanhol, é, eu gostaria de, de agradecer, a, de agradecer o, ao convite, agradecer o, a participação, é um, é um prazer para nós e para a universidade estar, estar, estar presente. Tá? É, vou falar devagar para que possa ter a, a tradução tranquilamente, ok? Então, gostaria de Me gustaría agradecer nuevamente. Saber si está todo el mundo viendo la presentación. Está todo ok. Só para saber. ¿Todo ok? Todo mundo que, que lo interrumpe. Actualmente contamos con una traducción en vivo. Así que no hay ningún problema si, si la ponencia la hace en portugués. Okay. Eh, para que el traductor lo pueda interpretar, ¿no? No hay ningún inconveniente. No problema. Então, vamos lá, pessoal. É, vamos começar a falar um pouquinho né, sobre o que eu falei para vocês, sobre o manejo intensivo de pastagem e seu custo de produção. Na verdade, nada mais é do que quanto custa para implantar esse sistema. Né? Nós estamos em alguma parte do Peru também, nós estamos na parte amazônica, mas isso pode ser implantado em qualquer, em qualquer local do, do Brasil inteiro na Colômbia, né, Guatemala nós temos esse trabalho de intensificação em vários locais da América Latina e não, não, não há problema algum de ser realizado em, em, em qualquer área que seja. Então, o que eu vou apresentar para vocês é como a gente intensifica uma área. Por que, que eu falo de intensificação e a gente trabalha com isso há mais de 20 anos? Primeiro que nós aqui, principalmente no Acre, na, na Amazônia Legal, a gente tem a questão ambiental, que é muito importante, a gente precisa trabalhar e integrar a produção animal com a sustentabilidade. Esse é um, é um grande ponto, inclusive a comunidade, é, toda a comunidade mundial tem nos cobrado isso, a questão da, de como é que a gente consegue produzir é, preservando o meio ambiente. Então, o nosso ponto aqui é falar para vocês sobre a questão de intensificação diária. O que seria isso? Seria verticalizar a produção. Né? Onde a gente coloca um animal, a gente pode colocar 5, 10, 20 animais, unidades animais, tá bom? Então, passando um pouquinho para vocês deixou eu... é. então nós temos aqui alguns, algumas fotos a, a apresentação é muito baseada em foto para que vocês visualizem tá então muito baseada também na pecuária de leite mas pode ser aplicada para pecuária de corte sem problema algum certo é, porque o a, nosso trabalho aqui na região e outras partes é mais para pecuária de de leite ok então qual é o nosso principal objetivo nisso o pasto é a forma mais econômica de fornecimento de volumoso o que é isso? Pasto é o volumoso mais barato que a gente pode fornecer para os animais, principalmente em regiões onde a logística é muito complicada, onde o acesso a grãos é muito complicado, como aqui no Brasil na região norte, acredito na parte amazônica do Peru também. Então a gente tem que trabalhar com o que é mais barato, inclusive como o professor, o professor Guilherme acabou de falar, o custo para a alimentação é muito alto. Então, a gente precisa diminuir sempre o nosso custo para que, quando o, o arroba esteja baixa, quando o leite esteja baixo, o produtor passe a ganhar mais dinheiro. Né? Um dos que eu sempre falo para os meus alunos, que eu sempre falo para todos, nossas principais funções dentro de uma propriedade eh, rural é fazer o, o que o produtor ganhe dinheiro. Né? Isso a gente evita vários fatores, como o êxodo rural e toda a questão social envolvida dentro da atividade agropecuária. Então, o pasto é a forma mais econômica de fornecimento de volumoso. Por isso a gente trabalha com pasto. Entretanto, o pasto por si só, ou seja, o pasto sozinho, ele não é responsável pelo resultado econômico. Muitas propriedades trabalham a pasto e tem prejuízo, tem resultado econômico negativo. Então a gente vai mostrar aqui para vocês rapidamente, né, como é que a gente consegue mostrar, é, tornar a, a, a produção a pasto lucrativo. O primeiro ponto que a gente tem, e o Peru se inclui nisso, né, é, o que eu, é o que a gente chama do maravilhoso mundo tropical. Essa área né, entre o Trópico de Capricórnio e o Trópico de Câncer é uma área onde ah, o clima é muito importante. O clima, o clima tropical ajuda demais, principalmente para o desenvolvimento de forrageiras. Para cai é muito frio, né, acima do Trópico de Câncer, acima do Trópico de Capricórnio é muito frio. E o Brasil tem esse potencial e né, o Peru né, também pode ter esse potencial exatamente por estar numa região tropical, certo? E o que que esse, qual, é, qual é a importância dessa, dessa área tropical? No clima temperado, são as outras áreas né, acima, no clima temperado a gente tem uma lotação de, de pastagem, né, unidades de animais por hectare, igual ou menor a 5, é definido. Dificilmente a gente aumenta isso, né, porque as forrageiras têm um crescimento fixo. É, como a gente faz as aveias, as evenhas, assim os outros todos. No clima tropical, a lotação é igual ou superior a 10 unidades é, animais por hectare. A gente consegue colocar 10 unidades animais por hectare, e eu falo para vocês, com certa tranquilidade, né? a partir do momento que a gente faz a intensificação de área. Tem, a, tem, tem locais que a gente coloca até muito mais. Mas a gente consegue trabalhar com 10 unidades animais por hectare, e um potencial indefinido. A gente não sabe até onde isso vai chegar. A gente não sabe. Até quando a gente consegue? Quantos animais a gente consegue colocar por hectare ainda aqui no Brasil? Tá? Só para vocês terem uma ideia. Isso aqui é um capim elefante, né? Um purpúrio, um purpúrio Uma hora de rebrota, ele foi cortado e uma hora de rebrota. Olha o que, que ele já faz em uma hora. É muito, o crescimento é muito vigoroso, obviamente com fertilidade de solo, com manejo adequado, com umidade, com temperatura, tá? com todos os requisitos necessários. Então, em uma hora de rebrota nós temos isso, o que é muito, o que é muito bom. Um pequeno histórico do que tem acontecido no Brasil de 1940 até 2017, de acordo com o Censo Agropecuário de 2017, é um aumento do número de cabeças de bovinos. Né? Você tem aumentado significativamente a quantidade de bovinos, tem aumentado a área de pastagem proporcionalmente. A gente tem um recuo em 2017 e o número de cabeças por hectare tem diminuído. Hoje, a média que a gente tem no Brasil é de 1,15 cabeças por hectare. É muito pouco. E com isso, Dificilmente a gente consegue ter sustentabilidade. Né? A gente não tem mais condições de, de, de ter um animal, uma unidade animal por hectare. É muito pouco. Inclusive, tecnicamente e economicamente. Economicamente, também não se sustenta uma propriedade com 1,15 cabeças por hectare. Eu falo sempre economicamente, porque tem vários índices que a gente, que a gente ah, apresenta em, em várias situações. A ah, zootecnicamente é muito bom. É, mas é, economicamente é ruim. Várias propriedades têm isso, índices altos, principalmente de pecuária de leite, uma, propriedade com 40, 50, média de, de litros de leite por animal, quando a gente vai ver o custo de produção é maior do que ele recebe. Por isso que a gente tem várias situações como plantéis com liquidação. Então, o que a gente tem no Brasil hoje é isso, e isso não é viável economicamente, nem tecnicamente. Tá? Então, qual é o que a gente precisa fazer? Qual é o nosso principal objetivo e a nossa luta diária? Aumento de produtividade. Não é aumento de produção, é aumento de produtividade. O que significa aumento de produtividade? É aumento de produção por área. A gente precisa aumentar a quantidade de arroba por hectare, a gente precisa aumentar a quantidade de litros de leite por hectare, a gente precisa tentar aumentar a quantidade de quilos de carne de porco por hectare, seja o que for. A gente precisa ser, aumentar a nossa produtividade. Isso é o nosso grande foco dentro da agropecuária, no meu ponto de vista. Okay? E essa, essa colocação que eu venho falar para vocês é uma, uma forma que tem dado certo há muito tempo o aumento de produtividade. Primeira coisa é uma colheita organizada. Né? A gente faz isso na agro na agricultura, isso aqui na agricultura é comum. Né? Uma colheita organizada, tudo na, na, na agricultura, principalmente de grãos, o Peru é um grande produtor de milho, por exemplo, tem ideias. A, a, a produção é muito mais organizada que na agropecuária, certo? Então, o que a gente faz? Qual é a proposta de ter isso dentro da agropecuária? Da agropecuária? É organizar a colheita. E como é que a gente organiza a colheita? Através da divisão de pastagens. Vocês não vão ver nenhuma tecnologia aqui da NASA, nenhuma tecnologia, como o professor Guilherme mostrou agora, excepcionais, né? mas são tecnologias antigas. A gente só pega a tecnologia e juntam todas dentro de um sistema de produção. Então, o pastejo rotacionado, pasto voazão, há quanto tempo ele é, quanto tempo ele existe. Né? Organizar isso, a divisão de pastagem e piquete. Olha a quantidade de animais por hectare. Né? A gente trabalha, nesse caso, com pecuária leiteira, uma pastagem de um dia. Né? Então, os animais ficam aqui, em cada piquete desse aqui, um dia. Né? Então, eles entram no período da noite, né? entram após a ordenha da tarde, falta de 5 horas da tarde, e ficam até as 5 horas da manhã, né? quando vão para a ordenha da manhã, e depois o piquete fica aberto, a área fica aberta. os animais ainda estiverem com fome, o que normalmente isso não acontece, eles podem voltar para se alimentar. Né? Antigamente, a gente trabalhava da forma que os animais é, comiam, pastejavam oito horas por dia, ruminavam oito horas por dia e ficavam em descanso oito horas por dia. Isso já mudou. Né? A gente já tem vários estudos, vários trabalhos que mostram que. O animal fica mais tempo descansando, né? Então, ele fica entre 12 e 14 horas de descanso. É muito mais daí a grande importância de conforto térmico, de, de adequação, de sombra, de, de, de regiões e locais onde você tenha conforto para esses animais. o conforto dos animais aumenta a produção significativamente, inclusive deixar os animais deitados. Tá? mas isso é para outra, para outra, para outra. Aula. Então, a divisão das pastagens é importantíssima. Então, vários tipos de, de como eu mostro para vocês, independente de relevo, independente de situação, é possível realizar a divisão de, de, de pastagens. Né? Então, você faz a divisão e, obviamente, você vai fazer a correção, a adubação de solo, vai fazer a, a, o trabalho para que essa pastagem consiga ter um desenvolvimento mais rápido, mais adequado. A pastagem em si ela precisa de quantidade e precisa de qualidade. É, não adianta absolutamente nada ter uma ótima qualidade se em pouca quantidade. Né? Uma vaca de leite consome 3%, 3,5% do seu peso vivo de matéria seca. Então, a quantidade é significativa de alimento que ela precisa consumir. Né? Outra situação que a gente tenta desmistificar o tempo inteiro, tirar da cabeça dos, dos produtores, é que o é um, é, um, um investimento e a estrutura precisam ser cara. Não, não tem necessidade. É né? um investimento precisa ser naquilo que lhe dá retorno. E no nosso caso aqui é a alimentação, e alimentação através de pastagem. Então, todas as outras situações são com, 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 com coisas que possam ser é, muito mais baratas. Por exemplo, olha a instalação de uma cerca elétrica: né? uma estaca, um fio só um fio de arame né? eletrificado, certo? uma carambola. E tem pessoas, tem propriedades que fazem isso muito mais simples. Né? Não é isso que vai fazer com que o produtor é, deixe de fazer a intensificação diária. Só mostrando para vocês aqui a simplicidade das instalações. Né? Outra parte importantíssima que a gente precisa ter é matéria orgânica no solo. Né? A cobertura morta, como a gente mostra aqui, tem quase uma caneta, né? deve estar em torno de quase 20 centímetros de matéria orgânica no solo, de matéria morta. Isso ajuda demais porque isso mantém maior umidade de solo, isso diminui a temperatura de solo, faz um crescimento aqui para nossa região, aqui Acre, Rondônia, que a gente tem em torno de três meses de seca, né, que fica sem chover, a gente consegue diminuir quase um mês de seca, ou seja, a gente consegue continuar trabalhando com rotação elevada durante 30 dias a mais, exatamente por causa da umidade mantida no solo devido à cobertura à cobertura móvel ah, Isso é importantíssimo também a presença. Algumas fotos né, do pastejo rotacionado intensificado, né, aqui no, no Pânico Máximo, no Mombás, né Essa propriedade hoje está com uma unidade animal de 11 a 12 unidades animais por hectare, né, vacas aí de, né, de unidades de animais de 450 quilos, mas animais, os animais são mais pesados, então ele está com 9 a 10 é, vacas cabeças, né, só que com 12 unidades animais. Por hectare rodando tranquilamente até semana passada, que foi a minha última visita na propriedade. Uma mombaça é, pós-pastejo, né? Altura correta em torno de 30, 35 centímetros. Eu falo para os produtores que é muito altura de joelho, né? Se eles tiverem uma ideia de altura de joelho com pânico, já ajuda, porque a gente fala, às vezes, número para os produtores que têm pouca escolaridade dificulta, mas é, altura de joelho eles entendem bastante no resíduo pós-pastejo. Que significa o a área, o, é mais importante a gente analisar a pastagem depois que o animal sai, a gente fala no pós-pastejo, do que é a entrada, né? É importante saber porque no pastejo rotacionado aqui a gente tem um, um, um tempo de descanso muito menor, porque a gente tem muita luminosidade, a gente tem muito calor. Então a gente tem rodado aqui o mombaça com 23, 24 dias. Quando a gente vai para a literatura, a gente vê que é 28. Então, quatro, cinco dias a menos. Então, a gente vem acompanhando isso. Já estamos, inclusive, propriedade fazendo interceptação luminosa. Né? Áreas que recebem mais sol crescem em menos tempo. É alguns estudos que a gente está tá realizando aqui pela universidade. Mas, o mombaça normalmente, que a gente tem trabalhado, é dessa forma, com 23 a 24 dias de período de descanso. E, se a gente não tem animais suficientes para comer, né? às vezes, algumas propriedades não têm, todos os animais estão na área. Uma das recomendações é roçar pós-pastejo, exatamente para que, que a sobra do, do, da forragem não lignifique, que a, a, a forragem ela não, ela não venha a ter problemas, é, principalmente de lignificação, no próximo 25, 26 dias depois. Então a gente roça. E a grande pergunta é: está perdendo essa forragem? Não, não está perdendo. Na verdade, você está ganhando lá na frente, porque essa forragem aumenta a cobertura de de matéria morta aumenta a matéria orgânica do solo. Né? A bombaça rebrota de uma hora, você vê o corte depois da roçada, o crescimento dele em uma hora é, é significativo também. Né? Aqui na região, obviamente, porque é muito quente. Outra forrageira que a gente também tem trabalhado aqui é, é o Tifton 85, que é um sínodo, né? com altura também de pós-pastejo entre 5 a 10 centímetros. Dificilmente a gente tem trabalhado com ele sem... Sem, sem roçada, né? porque o manejo é muito mais complicado. Entretanto, ele tem um valor nutritivo melhor, um valor, uma análise todas elas feitas são melhores. Né? Então, a gente tem. E aí, por que a roçada é difícil? Porque os animais defecam, né? E quando eles defecam, eles não comem. Então, ficam esses que a gente chama de montículos, né? pequenas áreas maiores, que se a gente deixar também 20 dias depois, um período de descanso dele, então, de 20 dias, é a gente tem problemas também na alimentação, eles não vão comer, né, vai aumentar a fibra fibra, esses animais têm dificuldade. Então, essa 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 questão dos motivos a gente precisa fazer a roçada, o que dificulta muito o manejo, né? Adubação de piquete, né? Toda todas elas baseadas em em análise de solo, tá, pessoal? Pelo amor de Deus, ninguém faz nada, ninguém tem olho de laboratório. Então, toda análise de solo é o início do processo, é fundamental realizar análise de solo. Com essa análise de solo, a gente faz a recomendação de, de calagem, se necessário, adubação de cobertura normalmente com, com cloreto de potássio e com superfosfato simples, triplo, né? MAP, o que tiver, aqui, obviamente, de acordo com o preço. E depois que a gente fizer a adubação de cobertura, a gente faz a adubação nitrogenada normalmente com ureia, né? E aí a adubação de nitrogenada vai de acordo com a carga animal. Se eu quero aumentar para 10 unidades de animais, eu faço. 450 kg de N, se eu quero aumentar mais, eu, né, é proporcional à quantidade de, de animais. É, hoje a gente tem mantido uma média aqui de 10 UA por hectare, o que a gente tem preconizado aqui na região, aqui em Rondônia também, é, e a gente tem utilizado em 450 quilos de N por hectare ano. Tá? Obviamente, nas áreas onde tem umidade. Ah, e como é que a gente faz isso? Normalmente a gente faz manual. Ah, a adubação manual aí produtor né a gente sabe como é que é vocês inventam cada coisa isso aqui inventou um semi-manual onde ele vai rodando e vai espalhando a ureia ah? mas é o que a gente tem realizado aqui por, aí, por nessa nessa região outra situação que a gente também tem realizado é a adubação orgânica através de cama de frango né? obviamente cama de frango para pastagem então o Ministério da Agricultura permite para animal para alimentação animal jamais Certo? Ela fica faz a compostagem né? e aí a gente espalha é, a cama de frango no piquete. Normalmente a gente tem utilizado em torno de 2 a 5 quilos por metro quadrado. Né? Então a gente também tem utilizado, porque aqui a gente tem algumas granjas e economicamente fica melhor. O manejo é muito mais complicado, inclusive no cheiro. Né? Os produtores reclamam muito do cheiro. Tá? Só para vocês terem ideia, esse composto orgânico está em cerca de 46% de umidade, de P2O5 5%, K2O 2,71% e nitrogênio 2. Mas esse nitrogênio é todo volatizado a partir do momento que entra em compostagem. Então a gente não conta o N no composto orgânico. O resto a gente tem utilizado e tem utilizado com bons resultados. E como é que a gente mensura isso, né, pessoal? A gente mensura isso através de uma amostragem de pastagem, não tem jeito. A gente faz análise, é, né, faz essa amostragem simulando bocado do animal e manda para o laboratório. A gente tem utilizado a, o laboratório aqui da Exalc, de Piracicaba, né? E os resultados vou mostrar aqui para vocês o resultado da nossa última análise cromatológica de uma propriedade. Tá? Então a gente tem aqui hoje esses animais com tifton, né? A gente consegue ter esse valor de, de proteína e de NDT, né? Que a gente mantém essa proteína para 23 litros de leite e uma energia para 14. Então Obviamente, né, esse animal vai limitar por 14 litros de leite. Para que a gente atinja os 23, a gente faz o balanceamento de dieta. Obviamente, aqui está tá só o resultado final. Quando a gente coloca mais 3 quilos de, de milho grão moído, esse, esse, esse animal chega a produzir 23 litros de leite. Hoje, a gente tem aqui na região animal de 20 é, essa, essa, essa foto não é aqui na região, essa foto é no Paraná. Mas a gente hoje que tem na região gesso e puro, animal sete é, oitavos holandês, obviamente todos eles adaptados, todos né? eles feitos com uma adaptação própria para esse tipo de animal. A gente tem animais hoje aqui com 17, 18, 20 litros de leite com duas ordens. Tá? Quando a gente vai para o Monbasso, a gente tem os valores também de, de proteína e de NDT, de NDT é, elevados um consumo de 12 quilos de matéria seca por vaca a dia, a gente consegue uma produção proteica de 21 litros de leite, né, com energia para 11 litros de leite. A gente coloca mais 4 quilos de grão moído, a gente chega aos 21 litros de leite. Hoje a gente tem utilizado nessas propriedades menos que isso, até porque o milho aqui está um custo muito elevado. Então a gente tem utilizado dois, esses animais estão ficando em 18. Né? Por que isso? Por que, que eu vou mostrar? Porque isso aqui é a nossa análise de. mandado para. Pra... Para, para o laboratório da Exalc, né? Então, se vocês terem a matéria seca, obviamente ela já foi seca, tá? A gente já secou, por isso esse valor, não é esse valor, então de 20, 20, 21%, né? Mas eu só separei aqui para vocês, quem depois quiser, outros dados, não tem problema nenhum em encaminhar a análise, proteína bruta 20.3 e NDT de 55. É isso que a gente tem tem, tem tido nos nossos pânicos aqui na região. Isso aqui é uma ração, né, pessoal? Então a gente trabalha dessa forma, Tá? Como é que a gente faz essa determinação? A gente coletou, só para vocês terem uma ideia, a gente por piquete chegou a 392 quilos de matéria seca por piquete. Então é significativo. Por isso, com essa produção, é por isso que a gente consegue colocar tantas unidades animais por hectare. Porque a produção de matéria seca, de matéria verde, original antes, é muito elevada. Elevada por quê? Porque tem uma adubação. Elevada porque você tem todo um controle de pH, todo o um controle com calagem, todo, é, toda a necessidade. Para vocês terem uma ideia, a gente vai a 30% de milimol por decímetro cúbico de, de fósforo. Né? A gente aqui na região, a gente tem um, dois, quando a gente pega as análises de solo. Ah, isso é feito em um ano? Claro que não. Isso é um trabalho. Né? Por isso que a gente fala que entra quando entra numa propriedade, são um mínimo quatro anos de trabalho. Mas né? que os resultados começam a aparecer mais para frente. Então, só para mostrar para vocês, vocês me perguntam, quanto custa isso? Isso é caro? Isso é barato? Eu botei os dados do Acre, tá, pessoal? Os números do Acre, que eu acredito que sejam dos lugares mais caros do planeta para insumo, perfeito? Então, essa foi a análise de solo que a gente tinha, né? Então, como eu falo aqui, ó, quando a gente fala de, de fósforo, é isso aqui, dois, né? É, quando a gente fala aqui de, de, de potássio, muito pouco, tá? Então, a gente faz as contas, essa soma de base oitenta 29, sete, saturação de base 33. Então, como a gente trabalha com saturação de base, o ideal é que a gente chegue a 80, né? Alguns críticos falam, ah, é muito, né? A gente chega, mas como a produção de matéria verde também precisa ser muito, a gente vai a 80, começando no mínimo de 50, tá? Como eu botei aqui os valores em Rio Branco, 4 em maio de 21, que a gente faz as cotações. É, então, a gente ia utilizar de calcário dolomítico com uma tonelada e meia. Aqui, a tonelada são R$ 600. Reais, né? Se tiver alguém aí do Brasil, que entenda no Minas Gerais, a gente compra isso aqui a R$ 50. Né? Só para vocês terem uma ideia, aqui é R$ 600. Né? O super simples, super fosfato simples, 450 quilos por hectare, que a gente ia utilizar R$ 2.200 a tonelada, que é muito caro. O sulfato de amônia, é 150 quilos, R$ 1.800. Ah, passando aqui só para vocês terem uma ideia, e a ureia aqui, só para vocês terem uma ideia, a tonelada está R$ 3.600 a tonelada. Então, quem olha isso no Brasil, São Paulo, fica assim: ah, não, não é viável. Por que, que é viável? Vou mostrar para vocês a, a viabilidade. Né? Então, a gente ia gastar aqui R$ 900 reais de calcário, R$ 990 reais de super simples, R$ 270 reais de sulfato de amônia, R$ 1.100 de cloreto de potássio, R$ 3.600 de ureia. É tá? o que a gente ia gastar para fazer a intensificação dessa área num valor de 7 mil reais por hectare. Uau, é muito dinheiro. É, concordo com vocês. Até porque a gente vem acompanhando a evolução dos preços. É, a gente, há cinco anos atrás, fazia por 2 mil. Então, é complicado. Mas o valor ainda fecha. Por que, que fecha? Eu vou mostrar para vocês. Desses 7 mil reais aqui, a gente trabalha com uma lotação de 10 U.A. por hectare. Ninguém vai fazer isso para trabalhar com com lotação de uma, duas unidades de animais. Esquece, não, aí a gente deixa do jeito que está. Por isso que é uma intensificação de pastagem, a gente verticaliza a produção. A gente precisa aumentar muito a lotação, tá? Período de utilização 240 dias, até coloquei menos, tá, pessoal? Porque aqui normalmente a gente tem utilizado aí 270, mas botei para facilitar para jogar para baixo a conta, né? Preço do leite é o preço do leite da região, R$ 1,25, né? Então, eu peguei os 7 mil, o valor todo, dividi por 240 dias, dá 29,30. Então, o custo diário da intensificação está me dando R$ 29,30. 30, 30. Por que 240 dias? Porque os outros dias eu coloquei como seca. E como seca, a área não é irrigada, eu não posso utilizar a ureia. Né? Então, eu te coloco para uma outra área. Por isso que eu não utilizei. Tá? Mesmo sabendo que a gente utiliza com menos, com a lotação bem menor, mas a gente ainda utiliza a área. Mas eu coloquei para a conta como se não utilizasse. Então, R$ 23,30 por dia dividido por 10 unidades animais por hectare, colocando uma, unidade, né, uma vaca de 450 quilos, me dá R$ 2,93 unidade animal dia. Eu divido isso pelo preço do litro, 2,34 litros por vaca a dia. Então, a primeira pergunta que eu faço a vocês, para a gente refletir, é. Se eu colocar uma vaca naquelas pastagens, naquelas fotos, com aquele análise bromatológica que a gente viu, será que ela não me produz mais 2,34 litros por dia? Essa é a primeira pergunta. Se ela não produzir, ela não paga a sua conta. Né? Então, é isso que eu falo para vocês. Ah, é, não dá para comparar, obviamente, com as, com as vacas que o, o, o doutor Guilherme mostrou para a gente. Aqui a gente está em uma outra realidade. Para vocês terem uma ideia, a média de produção, um trabalho que eu fiz aqui com 110 propriedades do Acre, a média de produção de vaca são 3,18 litros por vaca. 3 litros por vaca a dia, é o que esses animais produzem. Eu brinco com os meus alunos que a gata daqui de casa, quando para, produz mais. Né? Mas é isso. Então, 2,34, dependendo do animal que a gente está trabalhando, realmente não, não tem porquê. Tá? Por isso que a gente tem que saber também, se esses animais eles não produzem. Porque eles não comem, porque eles passam fome, que é a grande realidade aqui do Brasil. Os animais passam fome, se eles realmente eles produzem pouco, porque eles estão com déficit alimentar, com déficit nutricional, ou se eles realmente não têm potencial genético. Então, para empatar, cada animal precisa produzir a mais 2,34 litros. Perfeito? Quando a gente vai fazer o cálculo por matéria seca, né, que também é interessante, a gente pega a lotação de 10 unidades de animais por hectare, vezes 10 quilos de matéria seca consumida por animal. Fui, não fui a 12, fui a 10. Tá? Se eu pegar 100 quilos de matéria seca consumida por dia, porque eu tenho 10 unidades de animais, vezes 240 quilos, eu tenho 24 toneladas de matéria seca consumida apenas na época das águas. Dividindo, vai me dar 0,29 quilos de matéria seca consumida. Vamos fazer o cálculo. 29 centavos está mais barato que o milho, está mais barato que a soja, está mais barato que o farelo de algodão, né? farelo de trigo, vamos fazer a conta. Ainda... Para gente aqui na região norte não há nada mais barato do que isso. Tá? Só para terminar, até por causa do tempo, né, é, algumas fotos de vários locais, né? Eu botei mais da região mais próxima a gente aqui, isso é em São Felipe do Oeste, em Rondônia, onde tá? a gente fala: existem animais mais puros, mais especializados no norte do país? Sim. Contanto que a gente dê condição para eles expressarem todo o potencial genético que eles têm. Tá? Então, isso aqui. É, vários locais do país. Tá? É, aqui, isso aqui é em Brasileia, no interior do Acre, né, a gente tinha vaca 15, 16, vaca 7, oitavos, no Tifton irrigado em 0,8. Né? Os animais tinham uma média de produção de 24 litros. Né? Esse pastejo aqui, só, a, o pastejo era à noite, era noturno, durante o dia eles ficavam numa área, numa área de sombreada, com coqueiro, temperatura aí de, chegava a 6 graus a menos. Então, você fazia todo um trabalho para isso. Tá? Aqui em Rio Branco, tá, na propriedade. A propriedade que a gente também acompanha, essa propriedade já tem aí, vai desde 2012. O trabalho, né? também essa aqui chegou no ponto da irrigação. Certo? E o que eu queria falar para vocês, para dar uma pincelada, obviamente, isso não dá para a gente falar em, em 30 minutos, mas eu acho que é para mostrar, colocar uma sementinha na cabeça de vocês, de que é viável a gente trabalhar com intensificação de área, é viável a gente trabalhar com altas produtividades em pequenas áreas. É viável a gente trabalhar com produção animal respeitando o meio ambiente, né? É isso que a gente precisa pensar. A gente precisa ter como técnicos, precisa dar alternativas aos produtores para evitar desmatamento, para evitar é, a questão do a questão de destruição ambiental. Ele pode muito bem consorciar, isso é, isso é fato, tá bom? Isso aqui é só uma foto em Rondônia também de uma área irrigada, né? De uma, uma, uma área não irrigada, uma área intensificada e uma área se aí é a pergunta que eu faço para vocês Será que esse animal eu comendo aqui, ou comendo aqui, aqui ele não dá mais dois litros de leite, mais dois litros e meio de leite, de leite a mais para pagar essa conta? Tem animal que dá cinco, 10, 15. tá? Então essa é a, a ideia que eu queria transmitir para vocês. Perfeito, estou à disposição para vocês precisarem. Agradeço mais uma vez o convite. Então, foi um prazer. Muito obrigado. Bien, excelente doctor, muchas gracias por su participación. Ahora pasaremos a la ronda de preguntas. Tenemos este, la siguiente consulta. ¿no? En su experiencia, ¿cuál sería su apreciación respecto al pastoreo de ultra alta densidad, donde el remanente post pastoreo es a ras del suelo? ¿Cuáles serían sus ventajas y sus desventajas en las pasturas? Bueno, eh... Martim, dá só uma, fala um pouquinho mais devagar, eu estou até vendo aqui, fala um pouquinho mais devagar, por favor, para que eu possa, para que eu possa responder aos, poucos. Bem, eh, a ver. Em sua experiência, qual seria sua apreciação, respeito ao pastoreio de ultra alta densidade, onde é remanente pós pastoreio é arras do suelo Quais seriam hmm. suas vantagens e desvantagens em las pasturas? Vamos lá, Martín. ótima pergunta. Né? Hmm. No início disso tudo, a, início gente, de... a gente imaginava que imaginava poderia ter que... alguma questão sobre uma... sobre o trabalho na de... da... sobre o pisoteio de... e compactação de, de solo. Certo? Certo. Isso hoje já não. É. Vários, vários pesquisadores, inclusive o Odo Primaveres, que é um ambientalista e foi um dos grandes críticos à intensificação, é, tem vários trabalhos que isso não ocorre. Principalmente porque, se a gente analisar, vamos botar um pastejo rotacionado, ok? Esses animais eles vão ficar um dia por mês né, pisoteando aquela área. Se a gente fizer isso pelo ano, né? Esses animais vão ficar 12 dias em 365, em 365 dias naquela área. Ou seja, é muito menos do que qualquer outro tipo de pastejo. Né? Além disso, como a intensificação gera aumento de fertilidade, as raízes né, que fazem, conseguem abrir espaço para aerar o solo, né? as raízes se tornam muito mais profundas. Então a compactação hoje, inclusive, já está provado que não tem a menor, não acontece, né? Não acontece hipótese nenhuma, muito, muito pelo contrário, até melhora a questão do a questão do sol. Tá? Martinho eu estou até lendo aqui ó. É, alguém me perguntou sobre água no piquete. Tá? Uhum. Eu vou até responder. Água no piquete a gente coloca. Tá? A gente, dentro da área, dentro do sistema do piquete. A gente coloca uma área que a gente chama de área de, de, de descanso, né? com sombreamento, com água e com sal mineral, proteinado, seja a outra alimentação que for. Normalmente é sal mineral. Tá? E as horas de pastejo, a gente deixa 24 horas. Fica um piquete por dia para gado de leite, é o que a gente tem recomendado, e três dias no máximo para gado de corte, sendo que já tem gente fazendo com gado de corte também com um dia. Tá? um dia de de, de, de Bem, doutor, muchas gracias por sua participação. Bien, doctor, muchas gracias por su participación. Continuando, con... Uh -huh, excelente. Continuando con las ponencias, eh, vamos a presentar al doctor Matius Pivato. Él es licenciado en medicina veterinaria por la Universidad de Paso Fundo y cuenta con un máster en ciencias animal, con especialidad en área de concentración en producción animal, de la Universidad Federal Río Grande do Sul. Tiene experiencia en las áreas de zootecnia y medicina veterinaria, con énfasis en la crianza animal, desempeñándose principalmente en los siguientes temas. Calidad de canal de bovino, desarrollo animal y mejoramiento genético. Actualmente se desempeña como gerente de desarrollo de la Asociación Brasilera Angus y es miembro del Consejo Técnico Deliberante de la Asociación Nacional de Criadores Gerbos Collares y del Programa de Mejoramiento Bovino de Carne PROMEBU. El tema que presentará el día de hoy se denomina cruzamiento industrial para la producción de carne bovino en el trópico. Recordarles también a los participantes que pueden dejar sus preguntas o consultas en la sesión del chat para los panelistas y que actualmente todas las presentaciones cuentan con una interpretación en vivo, la cual pueden acceder en el panel de control del Zoom. Agradeciendo también a los panelistas que puedan realizar sus disertaciones eh, pausadamente para que la traducción sea mucho más fluida. Daria passe ao doutor para que continue com sua exposição. Bom dia, Martim. Bom dia a todos que nos acompanham. Só gostaria de, de um ok se meu áudio está bom? Sim, sí, correto. Tá, perfeito. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer ao INEA, o Instituto Nacional de Investigação Agrária, né, pelo convite em poder falar um pouquinho sobre cruzamento industrial e sobre a Associação Brasileira de Angus. Também gostaria de mandar um forte abraço aqui para o meu amigo José Luiz Salazar, né? um, um grande amigo que tem no Peru, que trabalha no INE. Então vamos uh, falar um pouquinho sobre o cruzamento industrial, uma técnica que vem uh, que já está, na verdade, muito bem consolidada no Brasil. Né? E vamos falar um pouquinho sobre como chegamos a isso e quais são as possibilidades de onde é que a gente chega no cruzamento industrial. Bom... Primeiro, a gente tem que compreender alguns mercados antes de falar em cruzamento, né? O um mercado consumidor e o um mercado uh, local e global, né? Entendendo um pouquinho o mercado global, a gente tem que entender que existe um aumento da população muito grande. Estimativas mostram que até o ano de 2050 a população mundial vai chegar em 9,7 milhões, né? Hoje a gente já consegue observar. Um aumento de poder aquisitivo dessa população. E quando a gente tem um aumento de poder aquisitivo, nós temos uma maior demanda por proteína, proteína de origem animal. Aqui, já listado, né? então, um aumento de, de necessidade de proteína animal, obviamente produzida de forma uh, com segurança alimentar, ou seja, com fiscalização, e que isso seja uma proteína realmente de ótima uh, qualidade. Existe uma tendência do mercado consumidor em novas dietas. Países com maior poder aquisitivo estão se voltando mais a dietas uh, com menos quantidade de proteína. Contudo, países emergentes, como Brasil, Índia, China, né, estão cada vez mais demandando proteína de origem animal. Vale ressaltar a, a, a parte de busca por novos selos e reconhecimentos né, de indústrias de sustentabilidade, que é um dos temas aqui do nosso seminário, né? Então, cada vez mais as certificações, seja por associações, seja por governos, seja pela forma como se produz, vão ser buscadas, né? Aí estão alguns exemplos como o selo do programa Carne Angus Certificado, maior programa de carne certificada da América Latina, o selo por qualidade Angus Gold, o selo de sustentabilidade, Carne Carbono Neutro, Carne Carbono Zero. Isso é muito importante, isso vende muito no futuro. E ainda nós temos um pouco do impacto da pandemia atual que estamos passando. Né? Nós temos um aumento muito grande nos e-commerces, nós estamos buscando cada vez mais sustentabilidade na forma de produção. E, a, uh, e para isso, né, para ser mais sustentável, nós temos que investir e, e ampliar a vida de prateleira o shelf life da, dos nossos produtos bem como se com a pandemia toda aumentou muito o hábito de se comer em casa então as pessoas estão comprando mais para levar para sua casa tudo isso eu estou falando porque tudo isso tange o que nós vamos produzir para o futuro não só no dia de hoje aqui mas para as futuras gerações bom falando um pouquinho sobre esses esses temas que eu já me ensinei, a gente só consegue atingir e trabalhar dentro dessas temáticas com uma raça que tenha eficiência e a raça Angus é uma raça que se traduz em eficiência devido às suas qualidades intrínsecas, como fertilidade, habilidade materna, qualidade de carne, facilidade de parto, variedade genética e precocidade. E aí você vai me dizer, pô, Matheus, Angus, uma raça taurina, uma raça que veio da Escócia, adaptada a climas frios, como é que ela vai produzir no trópico? Né? E aí eu gostaria de, de parabenizar o professor Eduardo, que eu assisti o finalzinho da palestra. É intensificando nossos, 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 nossos sistemas de produção. Com a intensificação de sistemas de produção e com o uso do, do, do cruzamento industrial, sem dúvida nenhuma a raça Angus é uma raça que vai poder agregar muito a produção de carne de qualidade num país e nos países tropicais da nossa América Latina. Bom, falando um pouquinho para que vocês entendam como funciona a, a bovinocultura no Brasil, né? hoje o maior rebanho de comercial do mundo de bovinos em torno de 214 milhões, né, de cabeças. Sua produção a maioria é a pasto e a gente vem ano a ano buscando intensificar a produção, né? E, além falando continuando falando um pouquinho do Brasil, gostaria de mostrar esse gráfico 9. Isso mostra a redução de animais com mais de 36 meses que estão sendo abatidos nos anos que passam. Então vocês veem aí que em 2019 a gente reduziu muito a quantidade de animais velhos e a gente só pode falar em eficiência, em carne de qualidade, se a gente falar em ciclos curtos, em abate de animais jovens, né? E obviamente esses animais também têm uma reduzida, uh, um reduzido impacto no meio ambiente. Provando a todos que o Brasil, como todos os países da América Latina, são países que produzem de forma sustentável. 85, 86% de toda a produção de carne no Brasil é feita a pasto. Nós temos 14% feito em sistemas de confinamento de feedlot. Bom, essa é a nossa base, essa é a nossa realidade, raças zebuínas como uma raça mãe muito bem adaptada aos climas tropicais, muito bem adaptada ao tipo de forrageira encontrada uh, no Brasil central, no Brasil tropical, né? Uh, mas nós temos a possibilidade, como esta foto ao lado, de utilizar o cruzamento industrial para aumentar essa produtividade tanto por área quanto em qualidade. Mostrando só o que a gente evoluiu aqui em 30 anos, né? então nós aumentamos aí a nossa produtividade de proteína em torno de 170 e nos tornamos o segundo maior produtor de carne, do mundo e o maior exportador de carne bovina do mundo, né, só perdendo na produção para os Estados Unidos, sendo o maior o país que mais exporta carne bovina em todo o mundo. Bom, a nossa pecuária, ela é 90% produzida a pasto, como já mencionado, ela é feita com base em vacas e zebuínas que são muito bem adaptados à sua realidade e nos falavam, você sempre será um país produtor de commodities. Commodity é aquela carne que não agrega valor aquela carne que o mercado coordena o preço contudo nós vimos algumas algumas uh, oportunidades nisso a capacidade de tolerância ao calor dessas raças tropicais as raças bem adaptadas às equinhas são enormemente as boas condições, né, de, de, o bom estado corporal que essas vacas se mantêm nesse tipo de pastagem, nesse tipo de ambiente, é uma grande oportunidade. A resistência aos ectoparasitas é outra grande oportunidade. E nós vimos que, através dessa base zebuína muito bem feita no Brasil, seria possível atingir um alto uh, valor produtivo com o cruzamento industrial. E aí nós olhamos essa equaçãozinha, esse gráfico simples que a gente fala aonde se encaixa o melhoramento cruzar por cruzar a gente vai melhorar mas a gente não vai evoluir por isso a gente gosta de dizer que a gente tem que cruzar selecionando porque aí sim nós vamos ter uma evolução com o passar do tempo e é isso que a raça angus vem vem fazendo vem trabalhando em cima do seu programa de melhoramento justamente para selecionar animais uh, voltados ao cruzamento industrial para que esse cruzamento seja feito com base em seleção e é isso que a gente vem vendo acontecer no Brasil, e vocês vão ver no, no decorrer da minha apresentação esses dados. Bom, para se fazer melhoramento, pessoal, é importantíssimo nós termos um programa de melhoramento. Um programa que torna todas as avaliações de ganho de peso, de conformação, as avaliações de carcaça, as próprias avaliações de resistência a ectoparasitas em números, né? Então, o nosso programa de melhoramento, ele... Iniciou em 1974, é o maior programa de avaliação de taurinos no Brasil, né? E a gente tem tá trabalhado muitíssimo forte, além das características de desempenho, ganho de peso, né? A gente tem trabalhado muito forte nas características de qualidade de carne, ou seja, as características que passam marmoreio, boa cobertura de gordura, tamanho de área de olho de lombo, que é correlacionado a cortes comerciais, e também as características de adaptação, porque nós sabemos que o nosso ângulo produzido no Brasil. Ele tem que ser voltado ao cruzamento industrial. Então, a nossa seleção é muito baseada em comprimento de pelo, busca de animais de pelo curto, fino e liso, e resistência aos carrapatos, que é o grande desafio das raças uh, taurinas aqui no Brasil. Bom, e o sucesso do cruzamento, ele depende da complementariedade entre raças. Tudo aquilo que eu falei da base zebuína se complementa com o Angus, ou com raças taurinas, né? outras raças também, né? o cruzamento, ele. Se complementa, levando né, essas raças taurinas, essas raças britânicas, levam qualidade de carne, levam heterose, levam maior precocidade, né, maior fertilidade e esse cruzamento gera esse animal fantástico que serve muito para vários sistemas de produção. E se a gente intensificar os sistemas, se encaixam de forma ainda melhor. Bom, mas a gente fala tanto em carne de qualidade, e era uma preocupação nossa como produzir carne de qualidade em um Brasil tropical? Bom, na visão do consumidor, carne de qualidade né, está embasado em maciez, um produto saudável, né, um produto uh, que seja seguro, tem que ter marmoreio, ser uniforme e constância. Ele quer, toda vez que ele vai comprar carne, ele quer comprar uma carne da mesma forma, com o mesmo gosto, com a mesma maciez. Ele quer uma garantia de entrega e por isso nós começamos a trabalhar muito nessa questão de qualidade de carne. Começamos a fazer testes com cruzamentos, uh, com raças zebuínas, e alguns trabalhos, né, e esses nem mais são feitos hoje, porque isso já está muito bem, uh, vamos dizer assim, está muito bem escrito na literatura mundial, né, que uh, quanto maior uh, o, a quantidade de grau sanguíneo zebuíno, nós vamos ter um problema com maciez, um problema de aceitação do, da carne. Quando a gente começa a cruzar com carnes taurinas, de raças taurinas como Angus, nós vamos melhorando a percepção do consumidor com qualidade de carne, é o que a gente consegue ver nessa tabela aí, um trabalho bastante antigo de 98, mas que segue sendo feito. Lembro que as caças zebuínas do Brasil vêm fazendo um trabalho fantástico em busca de carne mais marmorizada, mais maciez, e o cruzamento ele é um ponto-chave, o que vem fazendo carne de qualidade há um bom período de tempo, e a gente vem conseguindo, então, atingir o mercado de qualidade com isso. Bom, quando a gente faz outros trabalhos de cruzamento, e aqui nós temos um trabalho feito com cruzamento de Angus, Brahman e Nelore, em cima de vacas Nelore, nós vemos que o cruzamento industrial, o cruzamento uh, em climas tropicais, com raças taurinas, produzem né, animais mais pesados, carcaças mais pesadas, um bom rendimento, maior área de olho de lombo. E eu gosto de frisar aqui: quanto maior a área de olho de lombo, maior a produção de cortes comerciais. Não me adianta ter uma carcaça extremamente pesada, com bom rendimento e com poucos cortes comerciais. Né? Além de. Aumentar a maciez da carne. E a primeira característica que a gente diz carne de qualidade é maciez. Bom, então é isso que a gente vê acontecendo no Brasil, né? Desde 2007, 2008, esse cruzamento entrou muito no gosto do pecuarista brasileiro. Quem faz da forma correta, no manejo correto, cuidando, sem dúvida nenhuma, não volta a fazer com outra raça. O Angus vem se destacando, né? E através de, desses dados que a gente vem coletando com o passar dos tempos, nós começamos a visualizar, entre outros trabalhos, que a força de cisalhamento, ou seja, o quanto macia essa carne é, até 50% de sangue Nelore no cruzamento com angus, nós não tínhamos nenhuma influência estatística. Passando disso, né, 75% ou 100% uh, Nelore, garrafas e boínas, nós começávamos a ter um pouquinho de problema. O cruzamento também nos permite que animais com 50% de genética, 50% de genética zebuína, atinjam uma área de olho de lombo maior do que essas duas raças puras. Né? Isso é um resultado fantástico que a gente consegue somente com o cruzamento entre as raças. Então, dentro desses pré-estudos, pré, uh, a gente definiu que é esse é o limite do programa carne-ango certificada brasileira. Então, o nosso programa de carne certifica animais com 50% de genética Angus né, e o restante de genética zebuína. Outra vantagem e que cresceu muito e fez com que esse cruzamento desse certo no Brasil foi a utilização de inseminação artificial em tempo fixo. Hoje o Brasil trabalha em torno de 22, 22 milhões né, de, de protocolos de inseminação eh, em tempo fixo. Né? 90% de toda a inseminação Feita no Brasil é através dos protocolos de ATF, inseminação artificial em tempo fixo. Isso fez com que o cruzamento se popularizasse, chegasse a todos os cantos do Brasil, e chegando o, o, esse tipo de protocolo, esse tipo de tecnologia, a raça Angus, as raças taurinas embarcaram nesse, nessa onda e a gente consegue hoje produzir Angus em todos os cantos do Brasil. Nós, a raça está nos 27. Unidades da Federação nos 27 estados do Brasil, né? E as regiões centro-oeste e norte acumulam quase que 70% de todo o sêmen comercializado para cruzamento industrial aqui no Brasil. Bom, hoje nós estamos, como já falei, em 27 das 27, continuamos num crescimento bastante interessante. Esse primeiro semestre do ano de 2021, nós crescemos 4,12% a comercialização de genética. Crescemos 53% a comercialização de sêmen produzido aqui no Brasil nesse primeiro trimestre para os nossos sistemas de produção, e o que representa 29% de todas as vendas perante o sêmen importado. Ou seja, nós somos um grande importador de genética americana, mas nós estamos tornando, nós estamos se tornando um grande produtor de genética para cruzamento industrial. Então no ano de 2020 nós comercializamos 7 milhões de doses de sêmen. Se a gente manter o mesmo crescimento, 20% que a gente obtém ano a ano, provavelmente no ano de 2021 nós vamos chegar muito próximo a 10 milhões de doses de sêmen comercializadas. Isso como vocês podem ver nesse gráfico, né? O ano de 2020 foi um ano muito bom para o cruzamento industrial no Brasil. Atingimos a marca de 7 milhões de doses de sêmen. 43% de todo o mercado brasileiro de comercialização de corte, tá? De raças de corte. Isso é muito importante. O Brasil é o país no mundo que mais insemina raças de corte e essa é uma tecnologia fantástica, democratiza a genética de qualidade. Hoje nós podemos falar que 22%, 22 das nossas fêmeas em idade reprodutiva são inseminadas. Como eu falei para vocês, que cruzamento. Ele é muito bom, mas tem que ser feito com seleção. A partir do ano de 2019, através do nosso programa de melhoramento, nós damos início às avaliações genéticas desses animais de cruzamento industrial, meio-sangue-angos, meio-sangue-zebuínos. Né? Estamos colhendo agora os primeiros resultados e tudo isso visa uh, saber com exatidão quais são os melhores touros para o cruzamento industrial e quais são as melhores vacas para o cruzamento industrial e... Então, a gente aumentar essa população de animais, tanto de touros angos quanto de vacas e para a gente ter cada vez mais qualidade no cruzamento industrial. Hoje, como eu já falei para vocês, né, a gente tem angos produzindo em todos os cantos do Brasil. Algumas fotos, isso aqui é no Mato Grosso, né, vendo esses ventres, isso são fêmeas meio-sangue que já são retidas devido à sua fertilidade pra, para produzirem né, como mães meio-sangue angos. Então, tendo o um sistema de, de produção adaptado, intensificado e que dê condições, o cruzamento industrial hoje é uma ferramenta única e muito importante para aumentar a produtividade e a qualidade da carne produzida. Bom, com isso, o nosso programa de melhoramento que surgiu em 2003 e se tornou o maior programa de carnes da América Latina, né? Ele atua nessas, uh, nessas, nesses 11 estados da Federação Brasileira. Inclusive, vocês podem ver aqui, a gente fez abates técnicos no Acre também, muito próximo à divisa com o Peru, né? Rondônia, Mato Grosso, e a gente tem produzindo carne angus, carne de excelência, com volume e qualidade em todo o Brasil. Viramos, somos um grande exportador, o ano passado exportamos muito para a China, como carne angus brasileira, e isso agrega valor, tira de ser uma carne commodity, uma carne que o mercado denomina o preço e passa a ser um nicho específico chamado nicho de carne de qualidade. Então é, é de grande orgulho falar isso, porque é um trabalho não tão uh, antigo, um trabalho recente de 2003, e hoje está conseguindo chegar em vários destinos difíceis de entrar, né, onde somente se entra com qualidade. Desmistificando que no trópico só se produz carne commodity. Sim, podemos produzir carne de qualidade. O cruzamento industrial é uma dessas formas de produzir carne de qualidade, obviamente, né? Com animais jovens, bem acabados e de boa qualidade. Bom, aqui para vocês para mostrar para vocês o nosso projeto é um projeto jovem, começou em 2003, e com o passar dos anos, nós fomos aprendendo a como aproveitar melhor o, a carcaça de qualidade, porque quando nós iniciamos o programa. Né, lá em 2003, nós aproveitamos em torno de 2, 3 quilos de carne certificada de qualidade por carcaça. Hoje, nós passamos a aproveitar 60, 70 quilos de carne por carcaça certificada, o que é muito bom, o que mostra uma maturidade no mercado, no mercado exportador, no mercado consumidor interno do brasileiro também, uh, exigindo cortes de melhor qualidade. E com isso nós começamos a agregar mais qualidade a um produto que já era muito bom. No ano de 2017, nós lançamos o selo Angus Gold, o primeiro selo brasileiro que classifica e valoriza a nível de criador. Ou seja, os criadores que entregam para o selo Angus Gold conseguem ganhar até 12% acima do valor de mercado. Classifica por marmoreio, coloração, espessura de gordura e também pH. E mais recentemente, no ano de 2019, nós lançamos o selo Sustentabilidade. Um selo baseado nos quesitos de bem-estar animal, bem-estar dos servidores, dos colaboradores da propriedade, bem-estar social, neste caso, e toda a parte de controle ambiental, ou seja, desde as reservas uh, permanentes até o bom descarte das embalagens de agroquímicos. Então, esse é um selo que agrega muito valor também à carne e nos possibilita entrar em mercados cada vez mais exigentes exigência de sustentabilidade. Então, a nossa dúvida se era possível produzir carne de qualidade no trópico, ficou muito muito claro que sim, é possível. Com seleção, melhoramento genético e o cruzamento industrial é muito possível. Aí estão algumas carcaças sendo avaliadas no selo Angus Gold, é o mesmo padrão de avaliação dos Estados Unidos, da USDA, onde se classificam as carcaças através de uma secção entre a 12ª e 13ª costela e através de padrões fenotípicos Padrões uh, fotográficos, nós damos as notas por carcaça. Somente são classificadas como carcaças Angus Gold, né, que é o supra de qualidade que nós produzimos no nosso programa e no Brasil, moderate ou acima disso. Ou seja, é um grau de marmoreio bastante rígido, onde a gente garante a qualidade e a satisfação do consumidor em comer esta carne, tanto a nível de suculência, Compto a nível de maciez, porque somente são aceitos animais jovens aqui dentro. Pessoal, eu gostaria de agradecer novamente uh, o convite de vocês, né? Aqui a gente pode passar um dia inteiro falando sobre isso, sobre produção de carne, sobre o cruzamento industrial. O que, que eu queria deixar muito claro? É possível produzir mais com cruzamento industrial, é possível produzir melhor com cruzamento industrial e é possível produzir qualidade com cruzamento industrial. Obviamente, basta a gente compreender os nossos sistemas de produção, escolher a genética correta e o cruzamento correto e saber como uh, recriar e terminar esses animais de cruzamento industrial. Sabendo fazer isso, a gente consegue entregar ao mercado o que ele busca e ao mercado internacional que tanto demanda e que lá no começo da minha apresentação eu falei que vai crescer muito. Né? Nós temos isso, vai acontecer esse aumento de população sem dúvida nenhuma. É uma forma de a gente uh, trazer rendimentos para o produtor, fazer rendimentos para o país e produzir numa América Latina tão produtiva, em clima tropical, que nos proporciona uh, muitas, muitas, muitas possibilidades frente ao mundo. Então é só a gente utilizar da forma correta e, sem dúvida nenhuma, seremos sempre destaques no mundo para a produção de carne, tanto em quantidade quanto em qualidade. Muito obrigado, Martim. Desculpa se eu passei do tempo, mas agradeço aí e dessa forma encerro a minha apresentação. Excelente, doutor. Muito gracias por sua participação.